E aí, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta, porque eu nunca joguei, ó, dá pra ver. Eu nunca joguei aqui com vocês, 99 noites, eu tô aqui com... Meu Deus, gente! Ai, meu celular. Eu nunca joguei aqui com vocês, 99... Meu Deus, tá caindo demais. 99 noites, eu tô aqui com o Arthur, ó. Arthur. Cadê tu? E agora a gente vai... Peraí, eu tô entrando. A gente vai jogar 99 noites. Tenho. Vou entrar por tu, então. Vou aqui, ó. Jogar 99 noites Na floresta. E, gente, eu já consegui 12 dias. Por quê? Cadê tu? Eu já tinha conseguido umas Aqui. 20, não sei Cadê quanto, tua só que eu pula- perdi a minha conta. Aí. Aqui, vou criar de 2. Não. Não. Sai, Arthur! Sim, eu tinha conseguido Eita, uns 20, botei não sei 25. quanto. Aí, só que eu perdi minha conta. Aí, gente, eu só consegui 12. E hoje eu vou tentar. Sai, Arthur, sai. Meu Deus, gente, é tanta loucurarice. Tem 2. Só de 2 eu acho que não é muito bom. Porque a gente vai conseguir fazer muitos recursos. Mas a gente vai tentar. Deixa eu ver aqui. Sobreviver 10 dias. Vou jogar, não, mas sabe. E eu comprei, gente, a primeira classe. Agora eu tô com 0 diamantes. Por quê? Eu comprei a primeira classe porque eu consegui 10 diamantes. A primeira classe é 10 diamantes. Aí eu gastei os meus 10 diamantes pra comprar a primeira classe. Então já nasci com lanterna. Tá, pessoal? Ok. Eu já sei jogar, mas é porque eu nunca gravei pra vocês. No vídeo de hoje eu vou gravar, né? Não olhe muito pra câmera, porque senão meu dedo vai ficar assim, tá? Olhe somente. Ah, esqueci. Não era pra ligar a fogueira hoje, tá? Não liga a fogueira hoje, tá, Arthur? Eu só falta lobo. Eu peguei pé de coelho. Tu pegou o pé de coelho. Pra você, tá bom. E eu vou pegar mais pé de... Não. Pele de lobo. Pele de lobo. Por quê? Eu quero... Machado bom. Pega muita madeira, agora não coloca dentro da fogueira. Tipo, só coloca do lado da fogueira. Porque na segunda noite, no segundo dia, a gente... Eu vou pegar um pra tu. O quê? Gente, eu não tô Coelho. vendo. Você já tá matando aí? Já não deu nenhum pé de coelho. Vamos deixar as comidas também na fogueira, mas não liga. Gente, eu sou essa skin, tá? E quem que... Ah, gente, botei coisa na fogueira. Sabe? E o meu nome, tipo, se algum inscrito quiser, o meu nome é... O nome do meu primo é Arthur. Peraí, Arthur, fica parado. Arthur, fica parado pra eu conseguir ler. Arthur 1906030. Meu Deus, não vai ter nem como. Já vi. E o meu é... Ô, Arthur, deixa eu ver aí o meu. Vai, onde tá eu? O meu é Alice NL 3006, tá, gente? Quem quiser jogar comigo no meu servidor, junto comigo, tá, gente? É de graça. Claro que é de graça. Oxi. Quem vai comprar meu remédio na farmácia? Ninguém vai. Arthur. Amanhã nada. Elevador?
E elevador. Só queimei um pouquinho, né? Pra não ficar muito escuro. Ô, Arthur. Só uma madeira. Só uma madeira. Não era pra acender. Hoje é a primeira noite. Ele não ataca na primeira noite. Se ele me atacar, eu taco a lanterna no rosto dele, né? Porque eu já nasci com lanterna. Já apagou aqui a fogueira, graças a Deus. A gente tá com muito... Alice, 3 mais 1. 3 mais 1, 4. 2, 3 mais 2. 3 mais 2, 5. 3 mais 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 3, botei mais 3 madeiras. Não é pra botar aí. E nem na fogueira. Aí é só quando a... Ai, o lobo. Cadê? Cadê o lobo? Sai, lobo. Sai, lobo. Olha, o comerciante de pé de coelho veio hoje. Eu vou botar. Só bota a madeira quando ele falar assim. A noite está se aproximando, tá bom? Botei o machado bom. Lobo, aparece aqui! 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 Lobo. aparece aqui! Eita, começa aqui, ó. Começa aqui, ó. Lobo, aparece aí! Lobo, aparece aí! Consegui um pé de coelho, vou pegar machado bom. Lobo, Porque quando a gente pega machado bom, a gente consegue derrotar o lobo mais fácil, né? Aí quando a gente pega machado bom, o lobo é porque a gente não coisou o mapa, a gente não expandiu o mapa muito bem ainda, entendeu? Entendeu? O moço, eu já vou pegar pra você, tá? Peraí. Nós dois tá igual. Deixa eu ver se eu consigo. Vou fazer um mapa aqui pra ver. Comprei um mapa, gente. Vou botar aqui. Começa aqui. Sua fogueira está sem combustível. Não dá pra nem a gente ver o mapa. Eu vou começar a coisar a fogueira. Não, eu vou pegar um carvão, não achei. Vou pegar aqui. Então pega e bota na fogueira, né, Arthur? Ai, gente, meu Deus. Tem tanta madeira aqui. Vou ter que pegar mais. Tá bom, já coisou o mapa, né? Então vamos lá ver. Vamos explorar mais algumas coisas. Gente, não tem quase nada pra gente Lobo, explorar. aparece aí. Ah, achei um lobo. Por que eu não? Tu me dá. Não, né? Se vir, né, na verdade. Veio pele de lobo! Me dá? Não. Você não me deu? Você falou, eu peguei um pé de coelho pra mim. Tava matando isso aqui. Ai, será que eu pego o lanço ou saco bom? Confia. Mas eu... Nossa, é Saco muito bom. bom. Peguei saco bom. Ele quer o que agora? Pele de lobo alfa. Ah, era pra eu ter pegado o lança. Ai, meu Deus. A noite está se aproximando. Aproximando. Ah, não. Achei um lobo me seguindo. Por que tu não bota o carvão na fogueira? Ah, não. Ele já foi embora. Fome. Que raiva! Ele já foi embora. O que já foi-se embora? Aquele bicho feio. Aquele não, né? Eu só queria. É porque ele não fica aqui à noite. Por favor. Mas ele fica. Mas ele parece que ele volta. Não é só um dia que ele fica. Ele volta. Depois baixa um baú. E depois você rouba. O quê? Olha, pega aqui e sai.
Não é roubar a criança, a gente vai, tipo, resgatar a criança, né? Que ela tá desaparecida. Oh, meu Deus. Menino, esse menino, hein? Eu só sobrevivi 2 dias, gente. Porque ela começou agora. Vou pegar a bateria pra minha lanterna. Vem, bateria! Oxi. Pronto. Minha lanterna tá com bateria, gente. Pra eu explorar. Eu vou deixar de dia pra não jogar. Ô menino, vai, a gente tem que pagar madeira pra nossa fogueira. Ai, que eu tô com fome. Tem coisa aqui. Eu peguei saco bom. Por quê? Porque... Ficou de dia. Ah, tá. Você quer... Oxe, não deu nenhuma madeira. Essa árvore velha. Oxe, Arthur. Deu nenhuma madeira. Segue o doutor porque tem um baú. Primeiro eu vou matar esse lobo. Se tu morrer, não digo nada, Arthur. Não deu pele. Que raiva. Eu vou pôr. Tô. Oh, que raiva. Já não tá dá, no velho. nível 3. Vamos botar no nível 4 pra depois botar no nível 5. Ah, matei esse lobo. Ô, Arthur, por favor. Quando você matar um lobo e não vir pele, você não deixa a comida pra trás, não. Você tem que pegar a comida, porque, ó, eu já tô com fome. Deu bife. Bife é bom. Cadê tu? Tô lá ali. Tô comendo coisa. Pega aí esse machado bom. Pega aí que eu já tenho machado bom. Eu também tenho. Tu também tem, é? Tem. Me Cara. deixa aí. Tá. Deixa aí, eu pego. Não tem como pegar no saco. Porque você já tem machado bom. Não tem como, Arthur. Você já tem machado bom. Que coisa minha. Tem coisa que a gente já tem. Tem outro machado bom, mas melhor. É mais melhor, é? É mais melhor que fala. É melhor. Ensina aí, É melhor. Não se vai apanhar. Cadê, gente? Cadê aqui? Eu vou falar o que eu achei. Lança. Falei agora. Que sorte. Que sorte. Vi lobo. Que merda. Tu morreu, foi? Que foi? Eu vou pegar comigo mesmo. Sem nem o da nossa fogueira mais, ó. Você tem deixa caixa de árvore? Olha. Olha. De Chame nada, na caixa de você. árvore. Tem baú. Na casa da árvore? É que cor é essa casa da árvore? Marrom, é? Ah, tá. Onde tu tá? Ih, ficou de noite. Que merda. Eu não tenho nada. Meu Deus, tem 2 lobos aqui. 3. 4 lobos. Se ferrou, hein? Minha lanterna acabou a bateria. O que aconteceu com minha lanterna, gente? Ah, tá, graças a Deus. Eu não sou bem burro. Eu sou burro. Cadê uma árvore, Zé? No calabouço. Ai, larguei a vara, meu Deus.
Ai. Arthur, já que tu tá com lança, bora tentar achar Não acredito, Arthur. Também, o cervo. Ô menino, tu corria. 2 lobos e um cervo. Tu corria, não sabe correr não, é mesmo. Correndo demais. Um cervo e 2 lobos, não dá pra correr. Dá sim. Tava correndo muito. Sabe o que você faz quando você não tá correndo muito? Você bota aqui e aperta bem rápido. Você... Isso. Eu acho que Arthur nem botou pra correr, botou. Botei pra falar. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Se gostou, deixa o like no canal. Beijo, tchau.